Boa noite, inabaláveis, tudo bem com vocês? Espero que sim. Tudo bom, gente? Bora hablar um pouquinho, aproveitar que o papai tá aqui inspirado. E qual é o assunto de hoje? Pensando em te perguntar umas coisas. Quando você começou a namorar? Esse assunto? Ai, papai. Sério, meu? Não sei. Deixa eu ver. Com 11 anos. E você? Aí eu com 9 já tava atacando a madeira, Que filho. marido? Escuta, só com 9 anos você tá na ativa? Claro que tá, filho. Fimose na alta, filho. Na minha época, filho. Era pique-esconde, filho. Pique-esconde era brabo, filho. Essa era a brincadeirinha que você levava as mocinhas pro abate? Mocinha é minha mãe. Bom, não tinha mocinha já nessa época, não? Com 9 anos? Nada. Menina, com 9 anos eu brincava de boneco, chupava meu dedinho. Com 9 anos já tava atacando a madeirada. Tá, filho. Menina. Nativo novo. Brincar de pique-esconde, mano? É. Pique-esconde com pique pega junto? Não, só pique-esconde. Pique-esconde aí é as loucuras, filho. E o pique esconde, aproveitava ter uma pique cola, já colava junto? Na época eu acho que nem. Sua cola já tá colando? Tá, né? Eu posso. 9 anos, ele tá disse que já tá macetando. Não sei como que eu não fui pai cedo. Ainda bem que não foi, né, amor? Deus mesmo, tá? Ah, menos mal, né? Diminuiu o tamanho da cabeça gigante. Não, vai pra lá. Vai lá com a irmã. Amor, bora continuar nosso assunto. Macetando, macetando. Então, novinho Ah, da aquela época não tinha atividade. Wi-Fi, né? Não tinha nada. Aí eu brincava de pique-esconde, né? Eu sempre fui mais pra frente. Cara dele nem queima. 9 anos. Ainda bem que não arrumou filho com ninguém. Veio arrumar bem Não velho sei, né? já. Vai que também vai ter espalhado. Qual foi esse marido? Vai arrumar o bebê depois de velho. Aliás, você tem testemunho pra contar, né, marido? Porque tu nem engravidava, né? Não, eu não me engravido dele. Nem fazia fio. Porque nas artes dele, ele tem que contar. Outro dia, se esse vídeo der bastante curtida e comentários, eu vou contar essa história. Aí vocês comentam e contam. Aí eu vou contar. É interessante, vocês vão perder, não. É, que ele quase que não faz feio. Livramentos grandes. Curta, comentem. Compartilhem, amor. Compartilhem? Compartilhem? Não, compartilha, Não, compartilha não. Só curte bastante, deixa bastante like. Comenta, vamos interagir. Com qual idade você começou a namorar? Macetar? Porque... É, para de não. brincadeira. Foi para isso, estou Para, não, voltando. você não entendeu. Mano, não compartilha, né? Só curte. Curte e comenta. Conta. Conta o segredo que ele quase não fazia filho. Ah, vou contar isso novo. Vai contar, sim. Se tiver bastante like, bastante curtida. É, like e curtida é a mesma coisa. Se tiver bastante like e bastante comentário, papai conta-lhe o segredo. Conta-lhe o segredo, mano. Hã?